Aqui é o Parque de São Lourenço, Minas Gerais, Brasil, Parque das Águas. Ali ao lado, o famoso Hotel Brasil. Aqui é a fonte. Fonte sulfurosa. Esse gás é um gás expelido dessa fonte, é usado para casos de sinusite, problemas respiratórios. É a fonte sulfurosa, muito boa. Que Jesus seja louvado e todo mal acorrentado.